Você sabia que tinha isso aqui? Ah, você não gostou. A gente pode ir embora. Cala a boca. Nossa! Ei, Joe, você sabe o nome de todos os planetas? Minha velha, traga meu jantar. Suco de uva, nozes e passas. Você bateu a cabeça, foi? Minha, Mercúrio. Velha, Vênus. Meu, Marte. Ah, tá. Saquei. Isso é bem legal. Aí, Joel, adivinha qual foi o primeiro animal a ir pro espaço? Não preciso adivinhar, foi um macaco. Não, foram moscas. É, em 1947, para testar a exposição à radiação em grandes altitudes. Elas sobreviveram. É, garota, você é bem sabida. Valeu. Elas viraram super moscas? Quê? Não. Nossa! Conta outra curiosidade legal. Dizem os astronautas que a Lua cheira a pólvora. Bem legal mesmo. Peraí, como é que eles... Ah, devem ter levado amostras da Lua pro foguete. E sentido o cheiro depois, eu acho. Tá, e agora? Eu que sei. Faz uma pergunta. Deixa eu ver. Quem foi o primeiro a ir pro espaço? Ah, fácil. Yuri Gagarin? Gagarin? Isso é... Gagarin? Eu não sei como se pronuncia, só conheço o nome por escrito. Enfim, ele foi pro espaço em 12 de abril de 1961. Uau, tô impressionado. Quantos livros você leu sobre esse assunto? Ah, diz aí, Joel. Não é incrível? Me explica aí por que você gosta tanto disso. Sei lá. Na sua época, a vida era fácil. Isso é bem relativo, mas é verdade. Sabe, ninguém precisava ir pro espaço, mas iam mesmo assim. Isso é doideira. Doideira. Beleza, garota. Agora eu entendi. Ei, sabia que os escudos térmicos dos ônibus espaciais eram feitos de areia? Não, eu achava que aquilo era uma borracha bem grossa. Areia. Disponha. Quer mais uma? Manda. Os astronautas bebiam o próprio mijo. Filtrado. Mas, né? É, a gente tem que se virar com o que tem mesmo. Pois é, acho que não foi tão legal mesmo. Porra! Cadê o volante? Não tem volante nas sondas. Pilotam com alavancas. Peraí. Essa aqui é de verdade? Considerando que deixaram as verdadeiras na Lua, diria que não.
Que demais. Tem cheiro de quê aí? De espaço e poeira. Nossa! Você primeiro. Olha a cabeça. Nossa! Olha só isso aqui. Ah, beleza. Nossa. Nossa. Olha só, quanto botão tem aqui. Ai, que coisa foda. Cara, imagina só. Feliz aniversário, garota. Que é isso? É uma coisa que deu a maior trabalheira pra achar. Toma. Feche os olhos. Garanto que vai valer a pena. Tá bom. De sacanagem comigo? Não tem de quê, garota. Que tal a gente dar uma olhada por aí? Beleza, eu acho. Thank you.
Thank you.